Senhor, queremos ouvir a Tua voz, fale aos nossos corações, que através da Tua palavra, vidas sejam transformadas, almas sejam ganhas para o Teu reino e que haja salvação. Fale, ó Deus, fale ao nosso coração. É o que te pedimos e agradecemos. Amém. Bom, gente, como nós estamos no estudo, né, o tema desse estudo é a Igreja Ideal. Nós começamos semana passada. Então nós vamos aqui ler os versículos, né, cada versículo, e logo em seguida nós vamos explicar. Eu vou colocar para vocês aqui na tela a explicação, tá bom? Então vamos lá. 1 Tessalonicenses, capítulo 2, verso 1. Paulo diz: porque vós, irmãos, sabeis especialmente que a nossa estada entre vós não se tornou infrutífera. Verso 2. Mas, apesar de maltratados e ultrajados em Filipos, como é do vosso conhecimento, tivemos ousada confiança em nosso Deus para vos anunciar o Evangelho de Deus em meio a muita luta. Bom, a explicação aqui na tela comigo: Paulo e Silas foram brutalizados e maltratados antes de irem a Tessalônica. Eles sofreram fisicamente quando foram açoitados e encarcerados. Eles foram, de modo arrogante, maltratados sob falsas acusações. Em Atos 16 fala sobre isso. E castigados de maneira ilegal, embora fossem cidadãos romanos. Semelhante à maneira como haviam sido maltratados, semelhante à maneira como haviam sido tratados em Filipos, a equipe de Paulo foi acusada falsamente de traição civil em Tessalônica e sofreu intimidação física. Então, o apóstolo Paulo, diante de suas tribulações, seus sofrimentos, ele faz questão de dizer aos tessalonicenses sobre o sofrimento, tudo que ele passou, os maus tratos. Só que mesmo diante de tudo isso, o que foi feito, o trabalho que foi feito, não foi um trabalho em vão. Ele até menciona: sabeis pessoalmente que a nossa estada entre vós não se tornou infrutífera. Ou seja, esse trabalho, o que foi plantado, o que foi semeado, produziu fruto. Produziu fruto. Então, Paulo, ele afirma duas coisas aqui. O sofrimento, que fazia parte da vida dele, faz parte também da nossa vida. O apóstolo Paulo, juntamente com outros, Silas, Timóteo e tantos outros, foram perseguidos, foram agredidos fisicamente, foram maltratados, e mesmo assim, isso não foi, tudo isso não foi impossibilidade para o anúncio do Evangelho. Pelo contrário, o Evangelho foi pregado e nasceram frutos desse Evangelho plantado. E é isso. Observe, a Igreja de Cristo é perseguida, como nós já falamos aqui, os cristãos são perseguidos, mas os frutos, eles não param, eles continuam nascendo. Por quê? Porque é Evangelho, é a palavra de Deus, e nada pode calar a boca de Deus, nada pode impedir do Evangelho progredir, nada, nada. Não tem nada que impeça o avanço do reino de Deus. E aí, continuando agora no verso 3 e o verso 4, diz assim: pois a nossa exortação não procede de engano, nem de impureza, nem se baseia em dolo. Versículo 4. Pelo contrário, visto que fomos aprovados por Deus, a ponto de nos confiar Ele o Evangelho, assim falamos, não para que agrademos a homens, e sim a Deus, que prova o nosso coração. A explicação aqui na tela agora: engano, nem de impureza, dolo. Paulo usou essas três palavras distintas a fim de afirmar a veracidade do seu ministério, cada uma expressando um contraste com o que era característico dos falsos mestres. Primeiro, ele afirmou que a sua mensagem era verdadeira e não falsa. Seu modo de vida era puro, não pervertido sexualmente. Seu método de ministério era autêntico, não enganoso. Deixa eu dar uma pausa aqui, para que você entenda. Naquela época já havia os que enganavam as pessoas. Já haviam os falsos mestres. E Paulo, ele afirma que
a exortação, o trabalho que ele fez, né, o trabalho que ele realizou, não foi baseado em impureza, não foi baseado em engano e nem em dolo, né? Ele afirma, né, fomos aprovados por Deus a ponto de nos confiar a ele o evangelho, não para que agrademos a homens. Então, o evangelho pregado, tanto pelo apóstolo Paulo como os outros, sempre foi o verdadeiro evangelho. E mesmo no início da igreja, na igreja primitiva, já havia os falsos mestres, os que enganavam as pessoas. E nós temos que tomar muito cuidado, porque hoje, infelizmente, existe engano, existe impureza, né, por parte de muitos que estão à frente. O engano, como nós falamos na semana passada, né, numa das nossas lives, que hoje muitos usam até mesmo o evangelho para se beneficiarem. Né? Muitos enganam as pessoas através do evangelho, através da Bíblia. E Paulo, ele afirma que a aprovação para pregar o evangelho veio de Deus. Então, existem os que gostam de enganar? Sim, sempre vão existir, sempre. Só que existem aqueles que Deus aprovou. Existem aqueles que verdadeiramente pregam o evangelho genuíno, o evangelho verdadeiro. Existem aqueles que pregam o evangelho para Cristo, não para agradar pessoas, porque hoje em dia a gente vê por aí um evangelho light, um evangelho coach, que é para agradar os corações, né, para massagear o ego das pessoas, e não para confrontar o pecado, não para levar a pessoa a Cristo, a renúncia do pecado. Então, o evangelho verdadeiro, ele não agrada a homens, ele agrada a Deus. Né? E aí, continuando na mesma explicação, aqui na tela, aprovados por Deus. Pode ser que alguns falsos mestres tivessem ido para a igreja a fim de desacreditar o ministério de Paulo. Isso esclarece a sua ênfase no versículo 1 e 12, a respeito de sua escolha divina, aprovação, integridade e devoção a eles. Então, esses falsos mestres, eles eram tão atrevidos, né? Eles eram tão descarados, vamos colocar assim, que eles faziam questão de estar dentro da igreja. Justamente a intenção deles era sempre trazer um descrédito do apóstolo Paulo e daqueles que estavam à frente. E hoje não é diferente. Hoje, o evangelho verdadeiro, quando é pregado, muitas pessoas que, infelizmente, ainda estão na ignorância espiritual, porque aprenderam errado, elas acabam achando que aqueles que pregam certo estão errados. Infelizmente, por conta dessas pessoas, por conta desses falsos mestres, desses que enganam, desses que distorcem a palavra, que distorcem o evangelho. Gente, entenda uma coisa. Se a pregação, se a salvação vem pela pregação do evangelho, se essa pregação, se esse evangelho é distorcido, como haverá salvação? Essa é a nossa preocupação. Então nós estamos aqui para falar, pregar exatamente o que é verdadeiro, aquilo que realmente leva a Cristo, aquilo que glorifica a Cristo. E aí, no verso 5 agora, você pode acompanhar comigo na Bíblia, olha só as palavras do apóstolo Paulo. A verdade é que nunca usamos de linguagem de bajulação, como sabeis, nem de intuitos gananciosos. Deus disto é testemunha. Também jamais andamos buscando glória de homens, nem de vós e nem de outros. E aí, aqui na tela comigo, diz assim: Paulo usou três ressalvas para afirmar a pureza de seus motivos para o ministério. Número 1, ele negou ser um pregador bajulador que tentava passar impressões favoráveis a fim de obter influência para benefício próprio. Então, vamos lá. Paulo, a pregação dele não era uma pregação bajuladora, não era uma linguagem bajuladora, como a gente vê por aí, acabei de falar, fica massageando o ego das pessoas. Não. Isso não é evangelho. Né? Hoje mesmo, na mentoria de pastores, nós fizemos uma atividade em grupo, né? A atividade era montar um sermão, né? E ali, em grupo.
e falávamos exatamente isso, que hoje as pessoas, elas querem ouvir somente coisas boas da boca de quem prega, coisas boas que eu digo assim, coisas de vitórias, né? Vai dar tudo certo, as coisas boas vão acontecer, e muitas não querem ouvir falar do pecado, sobre salvação, sobre vida eterna, morte eterna, muitas não querem ser confrontadas. O evangelho, ele confronta, o evangelho, ele não é bajulador, ele não bajula ninguém. Ele liberta, mas não bajula. Então Paulo, ele faz questão de dizer que a linguagem que ele não usou não era uma linguagem bajuladora. Número 2, ele não fingia ser pobre e trabalhar de dia, trabalhar dia e noite como pretexto para ficar rico durante o ministério à custa deles. Tá vendo? Ele não fingia ser pobre, usando ali um pretexto para se enriquecer às custas dos tessalonicenses, à custa do evangelho, não. De maneira nenhuma. Né? A gente vai ver isso mais para frente. Porque hoje, você sabe que existe isso. Infelizmente, muitos querem se enriquecer, muitos querem aproveitar das pessoas financeiramente, usando a palavra de Deus. Terceiro, ele não usou sua posição de honra como apóstolo para buscar glória pessoal, somente a glória para Deus. Somente a glória de Deus. Então olha que importante isso. Ele faz questão de dizer que ele não buscava a glória dos homens, a glória para si. A glória sempre para Deus. Tudo que eles fizeram, a glória para Deus. Tudo que fizemos para Deus, tudo que fazemos, a glória para Ele. Não é a glória dos homens, não é a glória para si, não. Aliás, quem busca a glória dos homens, busca a glória para si. A obra é feita para Deus, a glória para Deus, a pregação, tudo o que acontece dentro da igreja, em termos de liturgia de culto, tudo é para a glória de Deus. Tudo que fazemos é para a glória de Deus. Né? E quando o cristão, ele tem esse pensamento com ele, de que a glória é para Deus, ele não é um cristão arrogante, ele não é soberbo, é uma pessoa humilde, uma pessoa que reconhece a sua insignificância e sabe que se faz algo é porque Deus permite. Se tem um dom, porque Deus deu. Se prega, se louva, se ministra, porque Deus deu. Não porque ele é capaz, ou porque ele tem isso, aquilo, outro. Não. Tudo vem dele. E aí, no verso 7 e 8 agora, para você que chegou agora, a gente está aqui em 1 Tessalonicenses, no capítulo 2, verso 7. Estamos falando sobre a igreja ideal, né? Nosso estudo que começamos semana passada. Diz assim, na Bíblia: embora pudéssemos, como enviados de Cristo, exigir de vós a nossa manutenção, todavia nos tornamos carinhosos entre vós. Qual ama que acaricia os próprios filhos? Assim, querendo-vos muito, estávamos prontos a oferecer-vos não somente o Evangelho de Deus, mas igualmente a própria vida. Por isso que vos tornastes muito amados de nós. O que Paulo quis dizer com esse versículo? Vamos lá. Enviados de Cristo no original significa apóstolos de Cristo. O plural é designado para incluir Paulo com os 12 para enfatizar sua autoridade exclusiva. Silvano e Timóteo eram apóstolos também, né, mensageiros da igreja. A afeição de Paulo pelos tessalonicenses era semelhante ao sentimento de uma mãe disposta a sacrificar a sua vida pelos seus filhos. Assim como Cristo que se dispôs a entregar a própria vida por aqueles que nasceriam de novo na família de Deus. Então, nesses dois versículos, Paulo demonstra o seu amor, o seu carinho, o afeto que ele tinha para com os tessalonicenses, a ponto de sacrificar a própria vida. Eu vejo nessas palavras, eu vejo o amor que tem aqueles que estão à frente, né? Aqueles que cuidam da igreja de Cristo, aqueles que pastoreiam,
O pastor tem que ser um pastor amoroso, um pastor cuidadoso, carinhoso, porque sabemos que é a igreja de Cristo. Nós não podemos, nós não devemos olhar para a igreja de Cristo como simplesmente um número de pessoas, não, mas com amor e carinho. Né? Jesus, quando ele fala sobre o bom pastor lá em João 10, ele se coloca como um bom pastor que dá a vida pelas ovelhas. E aqui Paulo, em suas palavras, quis dizer a mesma coisa, né? Assim como Cristo sacrificou por amor aqueles que nasceriam de novo, né? Deu sua vida por amor de nós, assim também ele se coloca, estou disposto a sacrificar a minha vida por amor de vocês. Então, quem ama, cuida. Quem ama, zela. Né? E quando há amor no coração, seja do pastor, seja do diácono, seja do presbítero, não importa qual é o cargo, ele exorta com amor, ele repreende com amor, tudo que faz é por amor a Deus e por amor às pessoas. Né? E aí, no verso 9 agora, vamos lá, olha só o que ele diz. Porque vos recordais, irmãos, do nosso labor e fadiga, de como noite e dia labutando para não vivermos à custa de nenhum de vós, vos proclamamos o Evangelho de Deus. Bom, gente, vamos ver essa explicação. Paulo explicou isso em 2 Tessalonicenses, capítulo 3, do 7 ao 9. Ele não pediu qualquer contribuição financeira para os tessalonicenses. Ao contrário, sobrevivia com o que ganhava e com o que os filipenses haviam enviado. Filipenses 4,16 fala sobre isso. De modo que seus motivos não poderiam ser questionados. Ao contrário dos falsos mestres, os quais buscavam sempre o dinheiro. Então, Paulo ele fez questão de dizer que não quis ser peso para os tessalonicenses. Ele vivia com o que ganhava. Paulo era um construtor de tendas, para quem não sabe, e também ele havia recebido a ajuda dos filipenses. Então ele demonstra aqui a sua intenção, né, um motivo por que ele estava ali. Uma coisa que eu sempre falo, né, que não há nenhum problema o pastor ter o salário da igreja, não tem nenhum problema nisso. Só que eu sou totalmente contra aquele que quer usar o evangelho para se beneficiar. Né? Não tem nada contra em a igreja contribuir na vida do pastor, ofertar na vida do pastor, não tem nenhum problema com isso. Né? Eu sou totalmente contra aquele que quer usar o evangelho, né? Aquele que quer usar o evangelho, como por exemplo tem gente que cobra para pregar o evangelho. Né? Uma coisa é alguém querer ofertar na vida do pregador, na vida do pastor, né? Aí ele ofertar voluntariamente, outra coisa é ele cobrar para fazer isso. Então Paulo lhe mostra em suas palavras que ele não queria ser peso para os tessalonicenses. Né? Ele diz, né, labutando dia e noite, ele trabalhando dia e noite para que eu não fosse peso para vocês. Né? Então o verdadeiro homem de Deus, aquele que realmente prega a palavra, ele não quer ser peso para ninguém, ele não quer ser peso para a obra, ele não quer ser peso para as pessoas, pelo contrário, ele quer tirar o peso das pessoas. Ele quer aliviar o peso. Ele quer tirar a carga, é essa a intenção dele. E nem preciso falar para vocês sobre essas coisas nos dias de hoje, porque isso acontece, ou não? Isso acontece, infelizmente. Né? Lugares que são pesados, porque os que estão à frente querem se beneficiar em cima das pessoas. Então acaba sendo um lugar pesado. O evangelho ali não é pregado. O que é feito ali são coisas que pesam as pessoas. Né? E exemplos, todos nós aqui temos. Não precisa aqui citar nomes ou citar exemplos. Todos nós temos. Então compare. Compare o evangelho que era pregado pelos apóstolos e o evangelho que é pregado hoje. O evangelho que tem que ser, o evangelho que deve ser pregado hoje é esse evangelho. É esse evangelho aqui. Certo? E aí, continuando aqui a explicação, as boas novas de Deus proclamadas por Paulo incluíam essas verdades. Primeiro, a autoridade e a veracidade da Escritura. Segundo, a divindade de Cristo. Terceiro,
a pecaminosidade da raça humana. Quarto, a morte e a ressurreição de Cristo. Quinto, a salvação da pessoa pela graça por meio da fé. É um resumo que Paulo faz do Evangelho. Então, essas cinco coisas são a base do Evangelho. O Evangelho verdadeiro, ele se resume nessas cinco coisas. Autoridade e veracidade da palavra de Deus, a divindade de Cristo, né? O pecado da raça humana, a morte e a ressurreição de Cristo e a salvação pela graça. Essas cinco coisas, elas resumem o Evangelho verdadeiro. O Evangelho verdadeiro, ele está em torno dessas cinco coisas, certo? Versículo 10. Agora, 1 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 10. Acompanhe comigo na Bíblia. Vós e Deus sois testemunhas do modo, porque piedosa, justa e irrepreensivelmente procedemos em relação a vós outros que credes. Versículo 11. E sabeis ainda de que maneira, como pai a seus filhos, a cada um de vós, exortamos, consolamos, admoestamos, para viverdes por modo digno de Deus, que vos chama para o seu reino e glória. O que ele quis dizer com isso? Na tela. Vós sois testemunhas. A lei do Antigo Testamento exigia duas ou mais testemunhas para autenticarem a verdade. Aqui Paulo invocou tanto os tessalonicenses quanto Deus como testemunhas para que testificassem de sua conduta no ministério. Então, quando ele menciona aqui testemunhas, né, ele fala, né, quer dizer o seguinte: vocês são as minhas testemunhas. Tudo que nós fizemos, o trabalho que foi feito, foi por amor, foi para exortar, foi dentro daquilo que é correto, daquilo que é verdadeiro. E Paulo, né, até no versículo anterior que nós lemos, ele fala: Deus é minha testemunha. Então, tanto as pessoas, tanto os tessalonicenses, como também o próprio Deus, eram testemunhas de Paulo. Olha que maravilhoso isso, né? Não era algo que só ele acreditava que estava certo, ou que era uma coisa da cabeça dele. Não, as pessoas foram testemunhas daquilo que foi feito. Deus foi a própria testemunha de Paulo, de todo o trabalho que realizou. E aí, gente, para encerrar, para a gente concluir essa mensagem de hoje, Paulo exorta para que os tessalonicenses vivessem de modo digno. Então, finalizando essa segunda parte do estudo, qual era a intenção de Paulo com todo esse sermão, com essas exortações? Que os tessalonicenses vivessem de modo digno. Né? O finalzinho fala, né? Para viver por modo digno de Deus, que vos chama para o seu reino e glória. Ou seja, vocês vão viver de modo digno para Deus, porque foi Ele que chamou vocês. Então é isso que nós temos que fazer. A igreja somos nós. Quando nós falamos igreja ideal, não pense você que é um espaço, uma igreja física. Porque nós sabemos que a igreja ideal está em Cristo. Todas as igrejas são bíblicas? Não, não são. Tem que ter muito cuidado. Tem que saber. Você tem que procurar saber o que é feito ali. Né? Não é qualquer lugar que tem nome de igreja que você vai chegar entrando. Não faça isso. É bom você pesquisar. Mas as igrejas são bíblicas, são compostas por pessoas e as pessoas são falhas. Então, você vai encontrar coisas ali também, pessoas falhas ali também, porque somos falhos. Né? Então, não existe uma igreja perfeita. Não existe. A igreja perfeita está em Cristo. Nós em Cristo. Então, a igreja ideal somos nós em Cristo. E devemos viver de modo digno. E Paulo, nesse sermão, ele mostra sua intenção, né, que era verdadeiramente pregar o Evangelho. Ele não quis ser peso para ninguém. Ele quis demonstrar o seu amor, seu afeto que ele tinha. E o principal motivo pelo qual ele pregava, para a glória de Deus. Levar as pessoas a Cristo. Né? É por isso que ele finaliza esse trecho, né, da carta, dizendo: para viver de modo digno de Deus, que vos chama para o seu reino e glória. Então, a pregação, a palavra vem
para que possamos viver de modo digno, embora somos falhos, pecadores, mas viver no caminho da santidade para a glória de Deus, que certamente é caminhando para o seu reino. Então, a nossa passagem, estamos nesse mundo de passagem, tudo que é momentâneo. Sabemos que um lugar nos aguarda, um lugar nos espera, mas é necessário que vivemos de modo digno, como cristãos verdadeiros. De fato, de verdade, temos que testemunhar a Cristo. As palavras do apóstolo Paulo, palavras ousadas, dizendo: Deus é minha testemunha. Então, temos que agradar a Deus, fugir do pecado, obedecer a Deus. É fácil fazer isso? Não, não é fácil. Só que o Espírito dele está em nós. E nós, como cristãos, temos que assumir a nossa responsabilidade humana de caminhar com Cristo. Então, não olhe para o erro de ninguém, não alimente o pecado na sua vida. É o momento que você tem agora de se voltar para Deus. Se você entrou aqui nessa live, nesse culto online, por acaso, na sua cabeça foi por acaso, mas não foi por acaso, há um propósito nisso. E ele fala ao seu coração, Deus fala ao seu coração. Às vezes você acabou deixando de lado as coisas de Deus por conta do erro dos outros. Você era uma pessoa que lia a Bíblia, que orava, mas bem, você viu muitos erros por parte de líderes religiosos e, diante de tudo isso, você acabou se prostrando, se desanimando. Mas eu falo para você, se volte para Cristo. Os homens são falhas, as pessoas são falhas. Infelizmente, hoje existe um evangelho distorcido, mas Deus hoje está te dando a oportunidade para você se voltar para Ele e se reencontrar com Ele. Agora, dentro daquilo que é verdadeiro, daquilo que é puro, daquilo que é louvável. Eu quero convidar você agora a essa oração, para você de fato, de verdade, agradecer. Se você já entregou sua vida a Jesus, você vai agradecê-lo por isso, porque ele permitiu isso. E se você ainda não fez isso, convido você a fazer, se entregar a Jesus. E tudo que é falado, tudo que é pregado verdadeiramente é para o nosso crescimento. Porque Deus cuida de nós, Deus usa as pessoas, Deus derrama dons na igreja para a nossa edificação. Paulo, ele foi cheio do Espírito Santo, Deus derramou dom no coração dele para que através da vida dele, os Tessalonicenses e tantos outros, nós recebêssemos essa edificação por meio de suas palavras, claro, palavras essas que estão fundamentadas no Evangelho. Tá? Então, Deus hoje usou essa noite, usou esse culto para falar ao seu coração. Cabe a você agora se entregar aí. Tá? Vamos orar. Senhor, obrigado por essa palavra, graças te damos e sabemos, ó Deus, que tudo é para o nosso crescimento espiritual. Queremos viver de modo digno, queremos, ó Deus, agradar ao Senhor, pois o Senhor nos chamou. O Senhor nos chamou para a tua glória e sabemos, ó Pai, que esse chamado, ele não é anulado. Pode acontecer o que for, nada anula a escolha do Senhor, até porque o Senhor é soberano. Queremos caminhar com o Senhor, queremos ser conduzidos pelo Senhor. O Senhor é o nosso pastor, ó Deus. Queremos estar aos teus cuidados como ovelhas. Senhor, nos conduza, nos ensina o caminho, ó Pai. Nos fortaleça, Senhor. Ó Deus, louvamos e agradecemos por tua graça, por teu amor e tua misericórdia. O Senhor nos escolheu, nos salvou. O Senhor nos deu o privilégio de chamarmos o Senhor de Pai. O Senhor nos deu o privilégio de nos tornar filhos, Senhor. Ó Pai, graças te damos. Hoje nos tornamos filhos porque o Senhor permitiu. Deus, essa pessoa que está do outro lado, estava distante por conta de muitas coisas que aconteceram e hoje está se voltando para o Senhor, fortaleça, Deus. E essa que ainda nunca teve um contato com o Senhor, hoje é a primeira vez, o Senhor possa conduzi-la, iluminá-la, Deus, porque não há outro caminho. O Senhor é o caminho, a verdade e a vida. Cremos em ti, Senhor. Ó Deus, obrigado pelo teu amor e a tua misericórdia.